Da Brauna, aquela Brauna que tem hoje, ainda, a outra morreu, queimaram. Aí quando eu cheguei, aí o fogo subiu assim de vez, aí travou minha perna, de parei com uma da caru, já estava bem pertinho. Aí eu fiquei assim, todo duro, sem andar. Vai quebrar esse couro. E agora? Vou amanhecer o dia aqui, entrevado. Aí eu andava com a peixeirinha de 6 polegadas. Ah, mas aí eu demorava, aí subia aquela pintura, os pés assim, com a raiva. Aí subiu com força. Aí andava um pouco. Quando subiu aquela pintura, com aquela raiva, aí eu puxei por a faca, eu digo, agora se prepara que nós entramos no outro. Era o primeiro marido de Caluma, como era o nome dele? Arlindo. Era Arlindo. Luiz, tu tá doido, é eu. Eu digo, filho de uma égua, que mulher tu tá fazendo aí que eu já... Desde aquela baixa de lá que eu já venho contar 2 meses com medo tão grande e agora o peixe era noivo de Calunga. Aí, meia-noite estava aí, ele agaroando. O senhor pensava que era uma assombração, era assim? É porque aparece. Mas quando falou no canivete, ó. Aí quando Aí apareceu. aí me deu a raiva, aí eu peguei, puxei a peixe, eu digo, agora nós entramos no outro. Quando eu disse assim, ele conheceu a minha fala. Canivete de tiringa. Aí, Luiz, aí eu, tu tá doido? Eu digo, que mulher você tá fazendo aí, filho de uma égua? Aí ele disse, eu venho da casa de Dona Antônia, com um facho, agaroando, e o facho não queria pegar. Ele Eita, quer dizer que ele vinha com faixa aceso? vinha, mas o facho agaroando, o facho quis se apagar. Eita, medo da moléstia, né? Aí ele disse, olha, aqui já é todo, eu já vim com medo também, por isso que eu trouxe esse fato. E tu vinha com medo também, uma presepada aqui no canto que aparece. Eu não sei como é tu escapasse, porque eu tinha voltado para trás. Aí eu digo, pô, eu tô aqui. Aí nós fomos achar graça. Rapemos. Ah, isso era que hora, cara? Madrugada. Era meia-noite, um ponto. Aí fomos tirar uma vara, rapar, fazer um fogo. Aí fizemos um facho para eu, porque tinha uma peixeira maior, né? Fizemos um facho para eu e lachemos bem o dele. Aí botemos fogo com força mesmo. Aí ele veio-se embora, foi-se embora para casa, que ele morava ali. Ô, seu Luiz, e se fosse a alma mesmo? O que era que o senhor ia fazer? Com uma faca o senhor enfrentar uma alma penada com a faca? Ela ia se espantar com É ele. uma pantada. Uma fantasma, uma plataforma, né? Aí, né? Mas ali parecia com... Aí, gente boa. São João, sem festa, mas com história de assombração na beira da fogueira. Seu Luiz contando aqui uma história de assombração na beira da fogueira, é porque eu já peguei ela pela metade. Pai criava muito ovelha e comia naquele, ali para os Paulinhos, ali era tudo campo, naquelas baixeadas. Sei. Aí vinha já tarde da noite. Vinha com as ovelhas, quando chegou no canto, desse lado era campo, sabe? Sim. Desse lado ali. E tinha o canto da seca de Mané Maria. Aí, quando o pai vinha aí, o pai remedava o jeito que viu. Era um negócio assim. Agora começou bem baixinho, quando findou, estava numa altura, aí o pai travou também, esmoreceu. As ovelhas drobaram no canto da cerca, vieram sair ali, no barreiro velho que tem de pareia com a casa velha. Eita, gota. E o pai chegou em casa, as ovelhas uma berradeira aí, chegou, subiu o arpendo e cadê falar? Abri a porta. Eita, Mas medo mãe da viu a gota. berradeira das ovelhas, não sei qual era os meninos que já tinha, não era do meu tempo não. Aí mãe abriu a porta e ele deu igrelado sem falar. Eita, medo da Não gota. tem, Janine. Ele deu igrelado assim, aí ela tirou a janela da porta e saiu para fora e os mais velhos, que eu não sei quantos tinha, aí pegaram, levaram o pai para dentro e o pai sentou-se. Aí com muito tempo ele lembrou-se, aí fez assim, como que tinha enfiado, era pedindo um gole de café, não sabe? Entendi. Ele fez a menção aí bem para se ele queria café, ele balançou com a cabeça. Aí, tinha café mesmo, aí a mãe fez, trouxe uma xícara de café, ele engoliu uns golpinhos aí acordou-se, desentregou. Aí passou o susto.
Cachorro era ali e fazia medo. Outra vez, ele vinha num jumento, trabalhava lá embaixo, só vinha de noite. Aí tinha um caminho velho, naquela estrada que entra ali, era só uma vareta. Vinha um couro velho arrastando no perigo e o jumento queria correr para trás. E disse, não corre não, só corre com o seu tempo, se precisar. Quando chegou bem pertinho, o couro velho ficou lá. Eita, gota. É muita gente. É muita história mesmo, né? E outra vez meu tio Vicentinho vinha num burro, vinha lá no Monteiro. Quando chegou, não tem umas pedrinhas meio grandes ali no corredor. Tem. Do lado. É verdade. Naquelas pedras tem um negócio ali. E essa, Luiz? Uma assombração. Aquelas pedras muita gente já viu, as mesmas pedras. Aí quando ele vinha da rua para casa, né? Aí um passarinho voou assim daquelas pedras, mas já voou de pareia com ele. O burro quis se espantar, mas segurou o burro. Era um passarinho tão grande que cobria ele, a resta do passarinho. Ave Maria. Pois era. A ponta das asas era de uma estrada, de uma certa estrada para outra. Mas ele não era muito assombrado, mas também não disse nada, né? Aí veio até naquela catingueira. Tem uma catingueira aí desse lado, na beira da seca, veio até ali o passarinho. Ixi, Maria. Aí, Sei como ele não... não, ele não era muito assombrado, tem gente que é forte. Ave Maria, se fosse eu tinha corrido, né? Ele aguentou ainda o barral cheio, a barra cheia. Quem viu? Eu quero milho, eu quero minha assado. Zé de Neco. Zé de Neco era um carreiro que tinha ali. E hoje tem o povo dele. Deu minha assada aqui pra ele, minha filha, valeu. Quem quer minha assada, ó? Aí minha assada aí pra Zezinho vocês. vendeu uma carrada de porco marchando na rua e ele carregava tudo. Eu vou ver aqui. Aí veio, ele vinha buscar esses porcos. Sei. Depois dele tinha umas campas. Aí ele viu do jeito que pai veio, meu remédio ainda agora assim. Aí ele pensou que era fortão. Ele disse, não, ainda não dá para fazer medo não, só se aumentar mais. Aí aumentou e disse que a terra tremia. Aí ele ali travou em riba do carro. Eita, gota. Eu já de madrugada, eu vi as campinhas tocando e Zé de Neco já vem. Quando ele chegou aqui, ele não podia falar, mas puxou as ligeiras, as cordas do boi pararam, né? Aí pararam. Aí eu disse, gente, ele parou ali e não fala o que é que ele... Dejinha, bota dejinha. Tava sem fala. Não falava não. E duro em riba do carro. Não. Aí ele não disse que não tinha medo, né? Aí, mas o cabo não diga besteira não. Aí eu abri a porta ali, meio cismado também, que esse tempo era candeeiro, mas o candeeiro ficou aceso lá no quarto. Sei. Aí eu digo, Zé, e ele de oi seco. Eita, medo da moléstia. O que Zé tem? Eu digo, ô Zé. E ele trouxe a cabeça a olhar, mas não falava. Eu digo, gente, Zé vem doente. Deu um negocinho. Zé. Aí eu abri a porta, cheguei, bati nele. O Zé tá sentindo alguma coisa e ele deu grelado pra eu assim. Papai jogando lá em casa. Aí com muito tempo. Papai não joga. Aí ele deu uma suspirada assim, quando deu a suspirada, Luiz, eu quase morro. Aí disse, eu vi um negócio ali dando você disse que é mal assombrado e o cachimbetei da história quase morria. Estou aqui todo duro. Ixi, Eu digo, mano. então, Ele não tava todo cagado, não? não sei não, não sei se, eu não senti Não não. foi olhar isso, não, né? Aí eu digo, ô Zé, eu vou fechar a porta aqui, encostar a porta e vou mais tu. Aí ele disse, não, precisa não. Eu já falei, já estou falando, chega lá qualquer coisa, Zezinho ajeita. Aí chegou lá, Zezinho foi quem tirou ele do carro. Eita, Eu dentro de casa, ele já estava falando, aí Pega essa mantinha graça lá, ó. e a Maria levantou-se versada, fez um café, ele tomou café. Aí foi esquentando, melhorou. E só vou quando o dia clarear e nunca mais eu venho de madrugada. E nem zomba mais de Nem de assombração, né? noite. Não. Porque ele zombou, né? É zombou. Aí, tá vendo, minha gente? Não duvido de assombração, não. Ninguém brinca com essas coisas, não. Gente boa do meu agrado. Vou parar um pouquinho pra comer um minha assado, viu? Tá bom, Valeu? valeu. Ah, seu Luiz.